Então, é professora da Universidade Rural de Pernambuco. Pernambuco é na região nordeste do Brasil, é um lugar muito muito bonito, com belas praias, e é conhecido como algumas das suas praias são é conhecido como o Caribe brasileiro. E Rodolfo é um postdoc que tinha sido o doutoramento com Mauro Doria e também com Miroslav Milosevic. Muito bem. Eu vou falar sobre a diferença, a principal diferença, algumas coisas que podem modificar, cambiar o supercondutor tipo 1 para tipo 2. Temos muitos aspectos. É importante saber que para um supercondutor, um material volumétrico, a constante de Gibbs-Burg-Landau que cambia o material é 1 sobre raiz de 2. Abaixo deste valor, temos o supercondutor tipo 1, arriba, supercondutor tipo 2. E temos aqui um muito simples comportamento da magnetização para supercondutores tipo 1, crescendo o campo supercondutor, temos um crescimento linear da magnetização, e quando ligamos até o campo crítico, a magnetização tem uma caída, e queda, temos uma caída, e estamos agora numa região, numa fase normal. Temos aqui a parte supercondutora, efeito Meissner, e uma região normal. E o supercondutor tipo 2 tem uma riqueza um pouquinho maior, que é crescimento também linear, em la fase Meissner, temos supercondutividade, pero quando ligamos hasta é o primeiro campo crítico, temos uma queda da magnetização até chegarmos ao campo crítico superior HC2. Muito bem, pero temos algumas possibilidades das transições entre tipo 1 e tipo 2. A primeira possibilidade é um crossover, uma transição geométrica. Eu vou apresentar rapidamente nas próximas transparências. Também as transições que têm a ver com a filamentação do campo magnético dentro de um supercondutor, devido aos fatores de diamagnéticos. Também podemos cambiar o tipo 1 para tipo 2, ou tipo 2 para tipo 1, por correções em la teoria de Ginzburg-Landau, sobretudo em como calcular a constante de acoplamento de Ginzburg-Landau kappa. E nesse trabalho, eu vou concentrar em la transição proposta por de Jenis Tikehan sobre os supercondutores intermédios. Muito bem. Esta parte que podemos transformar o supercondutor tipo 1 para tipo 2 e vice-versa tem consequência da quando nós temos um supercondutor muito grande, tipo 1, por exemplo, quando esta altura do cilindro é determinada aqui, e temos um supercondutor com capa abaixo de 1 sobre raiz de 2. Pero quando decrescemos este tamanho, estamos agora nessa configuração, e há um câmbio de supercondutor tipo 1 para tipo 2. Isto é porque? Porque a constante de Ginzburg-Landau agora não é mais definida somente por lambda sobre xi, comprimento de penetração de onda e o comprimento de coerência. Agora temos que escrever o comprimento efetivo de London, que é dado por lambda capital, lambda quadrado por d, onde d é a altura. Se d,
Se decrescemos, se o valor de é agora muito pequeno, este valor aqui é grande, e assim, a constante de Gibbs-Burg-Landau, que é dado por lambda por lambda capital por psi, é agora grande. Desse modo, decrescendo o valor de D, cambiamos o valor kappa, cresce e ultrapassa o valor limite 1 sobre raiz de 2. Deste modo, cambiamos, decrescendo o valor da altura, cambiamos de tipo 1 para tipo 2. Isto é uma maneira de modificar o supercondutor. É uma maneira de modificar o comportamento tipo 1 para o comportamento tipo 2. A outra maneira que aparece é o fator de demagnetização. O fator de demagnetização está conectado por esta pequena fórmula, que é 1 sobre o fator de demagnetização N, aproximadamente 1 sobre D sobre 2 raiz. E D também é a altura do cilindro. E isso tem que ver com a concentração. Quanto mais fino, achatado, oblado o material, crescemos aqui a densidade de campo magnético. No interior, temos somente supercondutividade, mas aqui temos crescimento muito grande quando diminuímos a geometria e crescemos o campo crítico. Podemos chegar até o campo crítico que consegue penetrar em supercondutor. E esta penetração se dá desta forma, desta maneira, que forma lamelas de campo magnético dentro do supercondutor. Assim, temos uma configuração deste modo, que mostra esse esquema. O campo magnético é um material tipo 1, pero consegue entrar alguns campos magnéticos, penetram neles por estas lamelas. Isto pode ser visto em um livro de pós-grado, o livro de Tikeran, por exemplo. Muito bem. Uma outra coisa são as correções. Correções em la teoria de Ginzburg-Landau. Este trabalho aqui é... os autores são Vagon, Milosevic e também o professor Albino da Faculdade Federal de Pernambuco. Muitos de vocês trabalharam com ele. Esse trabalho foi publicado há 2 anos ou 3, não me recordo agora, mas temos aqui 3 fases para... Nós aqui temos o valor de capa. Aqui nós temos o valor de capa, tanto aqui como aqui, tanto faz. Mas vemos que capa é 1 sobre raiz de 2, somente acima da temperatura crítica aqui. Mas quando crescemos na temperatura, temos um comportamento para em um ramo da caída, este cai linearmente e acá sobe linearmente. Muito bem. O que que estes autores mostram é que nós não temos uma linha reta para todos os valores de temperatura, temos somente um campo, um valor de capa que divide a fase tipo 2 e tipo 1. Se temos 3 fases. Uma fase onde temos o tipo 2, abaixo desta última linha, temos o tipo 1, e entre as duas linhas temos uma transição intermédia, uma fase intermédia, onde temos o supercondutor intermédio. Muito bem, isto é, são 3 maneiras que também cambiam o supercondutor tipo 1, tipo 2, e aparece também os supercondutores intermédios. Muito bem. Pero eu vou fixar, trabalhar com a transição proposta por De Jenis Tinkeran no começo dos anos 70. Isso é muito, muito vieira, pero muito pouco explorada.
Este esquema está no livro, no famoso livro Introduction to Superconductivity, do professor Michael Tinkerham. Um livro muito conhecido para todos os outros que trabalhamos com a supercondutividade. E neste esquema mostra o parâmetro de ordem da supercondutividade em função do campo aplicado, tanto para um supercondutor tipo 1 quanto para um supercondutor tipo 2. Por exemplo, para o tipo 2, vemos que o parâmetro de ordem o parâmetro de ordem cai quando crescemos o campo magnético. Estamos aqui com dois efeitos. A seta mostra a caída, o crescimento do campo magnético, e quando chegamos ao campo crítico superior, a supercondutividade é zero. E agora, continuando crescendo o campo magnético, estamos em um estado normal. Se agora nós abarramos o campo magnético, começamos por abarrar o campo magnético, quando chegamos até a HC2, a supercondutividade volta, cresce novamente, exatamente no mesmo campo que tinha morrido. Então, morre em HC2, mas nasce também em HC2. Completamente diferente ocorre para os supercondutores tipo 1. Temos aqui, o supercondutor para baixos campos magnéticos é uma linha constante até que chegamos a um campo crítico HC. Quando chegamos a um campo crítico HC, toda a supercondutividade é morta e o parâmetro de ordem vai a zero. E continuamos crescendo o campo, está crescendo o campo, quer a caída do parâmetro de ordem, e estamos aqui agora em la região normal. Se decrescemos o campo magnético, decrescemos o campo e nada acontece quando cruzamos o valor do campo crítico, nada. E continuamos decrescendo o campo até que chegamos ao campo HC2, é o campo crítico que nasce na supercondutividade. Então, este campo, agora temos novamente supercondutividade e decrescendo o campo, isto é, vai constante, é um valor constante, estamos no estado máximo. Bueno, é importante. A parte mais importante aqui é que, para o supercondutor tipo 2, o campo onde a supercondutividade nasce, cresce, é o campo HC2, quando barramos o campo, esse é o mesmo campo que, quando crescemos o campo, a supercondutividade morre. Pero, acá é diferente. Assim, aqui temos HC2 mais grande que HC. Pero, para o supercondutor tipo 1, é diferente. HC é maior, é mais grande que HC2. Isto é o princípio básico da transição de James Tinkerham para compreender este estado agora de supercondutor intermédio. Muito bem. Este desenho em amarelo é o esquema da seção de corte que vamos estudar. Pero antes vou falar um pouquinho que a teoria que venho trabalhando com este estudo é a teoria dependente do tempo de Ginzburg-Landau, que eu falei um pouquinho no último sábado. O método numérico desenrolado aqui fora para o disco, para o cilindro com seção reta tipo um disco circular, trabalho com elementos finitos, que também falei um pouquinho em sábado passado, e para a seção reta quadrada, trabalhamos com link variables,
para este caso. Muito bem. E nesse esquema em amarillo, temos, mostro aqui, isto, nesse esquema, não sei se vocês conseguem ver, temos um campo magnético aplicado entrando para o monitor, para a tela do computador. E esse campo, o supercondutor tenta não de gera supercorrente que para fazer uma blindagem diamagnética neste campo que tenta penetrar em um supercondutor tipo 1. Assim, temos esta corrente diamagnética, contrária à tendência da penetração do campo magnético. Isto é entendível facilmente usando a regra de la mano direita. Muito bem, pero eu vou adiantar um pouquinho que para o supercondutor tipo 1, eu vou mostrar que vamos encontrar um vórtice gigante dentro deste cilindro e acerca deste vórtice gigante teremos uma outra contribuição da corrente, la corrente paramagnética. Esta que agora temos um vórtice gigante dentro do cilindro e se também aplicas a regra da mão direita, temos uma corrente que é anti-horária. Uma corrente diamagnética supercondutora no sentido anti-horário e uma corrente paramagnética anti-horária, ou o contrário. Sim, anti-horária e horária. Muito bem. E a competição dessas duas correntes vai ser responsável por um importante achado, descoberta de nossos trabalhos que vamos mostrar que a fase supercondutora dos supercondutores tipo 1 tem duas partes, é dividida em duas grandes partes e uma dessas partes dividida em mais duas partes. Eu vou falar disso mais adiante. Bueno, estas são duas publicações do começo desse ano que falam sobre esse trabalho. Os autores, já falei sobre eles, meus amigos, Leonardo, Antônio, eu, Rodolfo, Mauro e Edson. É um Physical Review B, que falamos sobre supercondutores intermédios em escala mesoscópica. E, por último, esse trabalho, eu, etc., todos os seis colaboradores, e falamos sobre o Spike State, em tipo 1 supercondutores, no Physical Letters. Muito bem. Aqui eu vou. É a mesma transparência da última. Último talk, mostro a teoria de Gisburg-Landau dependente do tempo, e é isto que vamos fazer: desenvolver, solucionar este par de equações em o plano supercondutor, isto é, em la seção reta desse cilindro com a seção reta, tipo um disco. Vamos calcular a magnetização que é simplesmente B, a indução magnética neste plano, menos o campo aplicado. Bueno, B é o valor médio de todos os campos locais, e os campos locais nós conhecemos, porque nós, quando. Oh, sorry. Aqui. Nós, quando solucionamos as equações de Ginzburg-Landau dependente do tempo, nós conhecemos o parâmetro de ordem e o valor do campo A, que é o vetor potencial magnético. Deste modo, conhecendo Psi e conhecendo A, podemos calcular o campo local, a média do campo local por toda a área da seção reta. E dividida por a área, teremos a indução magnética para cada valores, para esse
para a seção reta desse cilindro, um cilindro onde nós outros aplicamos o campo magnético perpendicular à seção reta desse cilindro, ou seja, esse campo está cruzando a seção reta desse material quando este está em estado normal. Muito bem. Bom, então conhecemos A, conhecemos C, e desse modo podemos calcular a magnetização, o valor médio do parâmetro de ordens. Bueno, agora eu vou mostrar para vocês muitas curvas de magnetização. E para cada estudo dessas curvas de magnetização, eu vou guardar uma informação. Estas informações todas serão importantes para que, ao final desta análise das curvas de magnetização, eu vou ter condições de construir o diagrama de fase de campo magnético em funções dos valores da constante de Ginzburg-Landau. É importante anotar que o valor limite para um supercondutor tipo 1 para tipo 2 é 1 sobre raiz quadrada de 2. Desse modo, começamos, este valor é 0,0707, tá, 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 tá. Muito bem, assim começo a estudar a magnetização deste cilindro supercondutor para um valor de capa abaixo deste valor 0,7. Temos aqui, é o primeiro caso, 0,6. O cilindro tem raio, para todas as simulações aqui, o raio do cilindro é 6 que si, 6 comprimento de coerência. E as linhas rojas significa que o processo eu estou aumentando o campo aplicado, o campo magnético aplicado. As linhas rojas, o campo magnético está sendo crescido, aumentado. E as linhas azuis, o campo magnético está sendo decrescendo, diminuindo. Tá? Muito bem. Se nós outros observamos somente as linhas vermelhas, rojas, vemos que quando é muito parecida com o típico comportamento dos supercondutores tipo 1 que conhecemos. Crescendo o campo magnético, temos o comportamento linear até chegar ao campo crítico HC linha. Quando chegamos a este valor, há uma caída da magnetização e estamos agora em la região normal. Estávamos em la região Meissner, e agora estamos supercondutora e agora estamos na região normal. Existe agora muito campo magnético dentro do cilindro supercondutor. Bueno, aqui vem uma coisa importante. As definições de campo crítico. HC linha é o campo magnético da grande caída da magnetização, da paz. Quando eu cresço, HC' é o campo que destrói a supercondutividade para o processo de crescimento de campo magnético. Esta está aqui a definição de HC'. E isto, esses dois campos eu vou construir, com esses dois campos eu vou construir o diagrama de fase, é o rico de diagrama de fase de supercondutores tipo 1 mesoscópicos. Bueno, aqui eu estou na região normal. Se decresce o campo magnético, cruzo o campo crítico HC e nada acontece, até chegarmos ao valor HC3, onde aqui aparece novamente a magnetização. E começa a decrescendo o campo, começa a decrescer, até que tem um pequeno salto, um jump,
uma passagem deste ponto para este outro e continua a crescer e outro degrau, vários degraus. Podemos mirar que tenhamos um degrau, outro degrau, etc. E a passagem deste degrau para outro degrau está desconectada à saída de uma borbulha de vórtex deste cilindro. Aqui é importante também observar que nada acontece quando cruzamos a HC-linha, como tinha proposto o professor Tichenor, né, em o esquema do livro. Pero quando este pico, esse salto que temos aqui em HC3 linha, é o começo da supercondutividade, está sendo criada novamente em la borda do cilindro supercondutor. E o campo magnético que está dentro do supercondutor, agora ele não é mais um campo magnético simples, é um campo magnético formado por um vórtex gigante. Este vórtex tem todas as características de qualquer vórtex, tem vorticidade e tamanho, e é uma grandeza quântica. Muito bem. Además, tenho que mostrar que esta a magnetização no processo de crescimento do campo magnético é uma magnetização para um material diamagnético, isto é, a magnetização é negativa. Temos aqui menos a magnetização. Então, temos uma magnetização diamagnética. O sistema supercondutor é diamagnético, por definição. Sem embargo, quando decrescemos a magnetização, temos agora não uma magnetização diamagnética, pero paramagnética. O valor aqui é positivo. Mira, temos aqui valores negativos, pero valor negativo, assim, esta magnetização é positiva. Deste modo, temos dois comportamentos distintos para o mesmo material, somente com o câmbio do processo, crescendo o campo magnético e decrescendo o campo magnético. Muito bem, e isso é também importante porque nós vamos mostrar que temos uma fase muito bem definida onde o supercondutor tipo 1 é paramagnético e também outra que é diamagnético. Muito bem. Estudamos vários valores para as constantes de Gisburg-Landau. Aqui é 0,6 para o mesmo cilindro, sempre o mesmo cilindro, 6 Xi de rádio da seção reta deste cilindro, e agora para 0,5, e temos também 0,5, é um comportamento similar ao 0,6. Vamos estudar. Agora, estas caídas, deixa eu ver, esses degraus, eu tinha falado que estão conectados com a presença de saída de vórtices. Eu vou mostrar em la próxima transparência que quando chegamos acá, quando chegamos hasta este ponto, isto é, quando o campo magnético aplicado é zero, temos esta região uma determinada magnetização. Esta magnetização não volta, não é zero, pero se uma magnetização diferente de zero, uma magnetização positiva. Eu vou mostrar que este caso, o que estaria ocorrendo aqui é que um vórtice gigante é confinado em um cilindro, mesmo quando o campo magnético aplicado é zero. Muito bem, um comportamento similar é encontrado também para 0,5. Muito bem, vou mostrar agora a figura dentro do gráfico mostra um mapa da densidade de pares de Cooper e bom, vou mostrar primeiro o
parâmetro de ordem em função do rádio dessa seção reta do cilindro. Começamos pelo a origem está em no centro do cilindro e este R é do centro até la borda, esta direção daqui até aqui. Muito bem. Para valor, eu estou crescendo o campo magnético. Muito bem. Começando por um campo magnético muito pequeno, nós vemos que isto é para a simulação para a constante de Gibbs-Ghirlandaio 0.6. Bueno, para um campo magnético muito pequeno, todo o material, todo o cilindro está com o parâmetro de ordem igual a 1. Isto é, todo, se em termos de colores, teríamos um supercondutor totalmente roxo. Isto é, em todos os pontos do cilindro, teríamos o parâmetro de ordem é igual a 1. Estamos totalmente em estado máximo. Pero, crescendo o valor de campo magnético, vemos uma coisa muito interessante, que próximo à la borda do material, a supercondutividade começa a decrescer. Decrescer, isto é o comportamento, é o decréscimo da supercondutividade em las bordas do material. Isto é devido à tentativa de campo magnético penetrar em um supercondutor. Muito bem, crescemos para vários valores de campo magnético e quando chegamos a 1.46, estamos exatamente nesta configuração, né? E estamos vendo que no centro do supercondutor temos uma região muito grande e supercondutora, pero em la borda lá aí uma caída muito grande da supercondutividade e aqui temos, por exemplo, para esse último valor 1.46, o parâmetro de ordem cai agora a metade do valor inicial. Então, vemos muito facilmente a depressão do parâmetro de ordem em las bordas desse material. Pero quando cresce isto para o valor, esta é a configuração para 1.46. De 1.46 Hz para quando crescemos um pouquinho mais, agora temos 1.47. Todas as regiões desse cilindro, o parâmetro de ordem é zero. É zero. Isto é, temos aqui uma transição de fase de primeira ordem, quando todo o sistema queda, a supercondutividade é destruída e agora temos um estado normal. 1.7. Destrói a supercondutividade neste caso. Em crescendo o campo, temos também o estado normal. Isto é o que está mostrando para nós. Agora, em la próxima transparência, eu vou mostrar o contrário. Agora, partindo de um valor 1.48, e vou decrescer o campo magnético para este cilindro. Este é o caso. Muito bem. Estou aqui para 1.48 e 1.47. E vejo que, mira, o parâmetro de ordem é zero em todos os pontos do cilindro. É zero. Pero quando decresce um pouquinho mais, vou para 1.46, abaixo do valor anterior, que é o valor anterior, que começa a destrói a supercondutividade, é 1.47. Pero agora, quando decresce um pouquinho, passo de 1.48, nada acontece. 1.47, que é o campo crítico HC linha, nada acontece. Pero quando cruzo este valor e ligo até este ponto, 1.46, eu tenho lá
la criação de supercondutividade. Barra com supercondutividade, pero nosotros podemos ver muy claro que es una supercondutividad diferente de cero, esta línea roja, y tiene un comprimento para dentro del supercondutor de la orden de 1,5 comprimentos de penetración, comprimentos de coherencia. Y esto también es un achado muy importante porque está en acuerdo con la teoría propuesta por Ticker. Muy bien, y decreciendo el campo magnético, vemos que esta superconductividad crece también en la borda, pero cuando llegamos a cero, no tenemos el estado Meissner, pero ahora tenemos un estado que llamamos de estado de vórtex gigante. Esto es, tenemos acá un vórtex gigante que está aprisionado en este cilindro. Esto está en conexión con esto que tengo mostrado en esta situación. Cuando bajamos el campo magnético, es el mismo sistema, y aquí tenemos una magnetización positiva diferente de cero. Y esto está en acuerdo con la aprisionamiento. Este es la configuración para campo cero. Tenemos la magnetización paramagnética y tenemos un vórtex aprisionado en el centro, en lo centro del cilindro. Muy bien. Solamente una cosita. Yo ahora tenía probado para vosotros que esto es salto de vórtex, la disminución del vórtex gigante. Esos saltos son la expulsión de burbujas de vórtex. Y cuando llegamos a este punto para campo cero, nosotros tenemos un vórtex gigante aprisionado. Y también ahora yo voy a mostrar que este vórtex es un factor cuantizado. Esto es, comenzamos, este gráfico es importante observar que solo es comprensible para para un proceso de abajando el campo aplicado. Esta es la dirección del campo. Así tenemos que comenzar a mirar este gráfico, comenzando por 1.4 Hz hasta cero campo. Este es el proceso. Comenzamos con un vórtex gigante muy grande formado en el centro del superconductor y una pequeña camada superconductora a lo largo de la borda de este cilindro. Pero creciendo el campo magnético, tenemos una caída para otro valor de vorticidad. Vorticidad es una característica de los vórtex. Cuanto más grande el valor de campo magnético, podemos penetrar vórtex en superconductor. Esto también es verdad para cuando creamos solamente un vórtex gigante. Bueno, decreciendo el campo, vemos, es muy simple observar que tenemos varios valores platores de grados de vorticidad, mostrando el carácter cuántico de este elemento llamado vórtex gigante. Este es para esta configuración inicial, 1.4. Esta es una configuración para 0.7. Y aquí es la misma figura mostrada en la transparencia anterior para campo cero. Tenemos aquí una vorticidad. Bueno, mostré que el salto está conectado a la salida de vórtex, un vórtex muy grande y pasó para un vórtex pequeño, y estos saltos están conectados a salidas de burbujas de vórtex en este cilindro. Muy bien, ya voy a continuar ahora estudiando las curvas de magnetización y juntando conocimiento para hacer
el diagrama de fase que muy rico en los supercondutores tipo 1 mesoscópicos. Só para lembrar, la magnetización, cuando nosotros estudiamos el comportamiento magnético de los superconductores tipo 1 volumétrico, vemos una curva muy simple, que es una curva similar a esta roja que tenemos aquí, y no tiene ninguna riqueza, solamente el estado más, ¿no? Y el estado normal, de este lado de la curva tenemos el estado más, ¿no? De este lado el estado normal. Esto es solamente una pequeña parte del estudio de los supercondutores. Tenemos que estudiar tanto la subida del campo como la descida. Bueno, vamos a continuar. Aquí tenemos el valor para la constante de Gibbs-Burglandau 0.42, 0.43. Vamos, mira aquí. Estamos aquí creciendo y tenemos un comportamiento muy similar con el ya estudiado para campos para constante de Gibbs-Burglandau igual a 0.6, 0.5. O que tenemos? La línea roja muestra el comportamiento usual, normal. Esto es, magnetización que tiene una caída muy grande cuando llegamos al valor crítico HC. Muy bien. Y estamos ahora en un estado normal. Decreciendo, nada acontece cuando cruzamos el valor HC. E quando ligamos ao valor HC crítico, HC3 linha, há o surgimento da magnetização, vemos degraus que estão conectados às saídas de borbulha de vórtex, até que chegamos ao campo zero. Muito bem, e aqui temos a magnetização diamagnética e aqui a magnetização paramagnética. Para um valor de capa 0.4. Muito bem. Agora, estudando outro valor de capa, a mesma geometria, mas o material é distinto. Agora temos um material com a constante de Gibbs-Burglandau 0.3. E mira para a linha roja, que representa o crescimento de campo magnético, temos o comportamento muito similar, mas outros valores, é claro. Del campo crítico HC linha, pero el comportamiento es similar. Pero cuando decrecemos el campo magnético, tenemos el surgimiento de la magnetización y la salida de vórtex. Decreciendo, tenemos otra salida de vórtex y encontramos aquí el estado máximo. Pero es muy distinto ahora este comportamiento magnético para valores de capa pequeña. Esto es, aquí tenemos salida de vórtex, pero la magnetización no es más paramagnética. Y sí, es también diamagnética. El comportamiento del vórtex del superconductor, tanto en la subida, en el crecimiento de campo externo, es diamagnético. Y también el comportamiento del superconductor también es diamagnético para este determinado valor de constante de Gibbs-Burglandau. Isto, eu estou estudando as curvas de magnetização e acumulando, juntando conhecimento para fazer o diagrama de fase. Muito bem, agora para um valor de o mesmo sistema, mas agora um valor de capa mais pequeno, 0.2, e vemos o comportamento usual para o crescimento de campo magnético. Quando chegamos ao campo crítico HC', há uma queda muito grande da magnetização e destruição da supercondutividade. Decrescendo, nada acontece quando cruzamos este campo crítico, pero isso é muito importante agora. Quando chegamos ao valor HC3', há uma transição de fase de primeira ordem, não há salida de vórtex quando decresce o campo magnético. Todo o campo magnético que está aqui é expulsado do supercondutor e temos diretamente uma transição do estado normal para um estado supercondutor. E voltamos à mesma curva
linear do estado mais, né? Isto é muito importante. Esta é uma transição de fase de primeira ordem. Esta é só aqui. Esta é uma transição de fase de primeira ordem e mostra aqui o que vou mostrar mais adiante, é o famoso, não famoso, pela primeira vez descrito, é o efeito de pico, ou chamado spike state. Bueno, aqui temos outras figuras que mostram o comportamento de curva de magnetização para 0,26, 0,28, o valor médio do parâmetro de ordem, mas não há tempo de tantos detalhes, mas eu vou mostrar agora com os resultados que estudei das curvas de magnetização e também do parâmetro de ordem em função do campo magnético, eu pude construir esta curva roja e a curva azul. Bueno, aqui temos o diagrama de fase H em função da constante de Ginzburg-Landau para diversos valores de kappa, desde 0,6 até 0,1. Muito bem. Vamos para compreender este diagrama, temos, a princípio, vamos esquecer esta parte abaixo da linha azul, não se tem. Estamos crescendo o campo. Nós vamos fixar um valor de campo, de valor de capa, por exemplo, 0,55, e crescer o campo. Estamos, assim, em la região supercondutora para campos baixos, isto é, estamos na curva crescente da magnetização, isto é, em estado para o estado mais, né? Crescendo, hasta que cruzamos a linha roja e agora ligamos ao estado normal. Agora, decrescendo o campo magnético, agora abarrando o campo magnético, espero que estão vendo o ponteiro. Decrescendo o campo magnético, nada acontece quando cruzamos a linha roja, mas quando cruzamos a linha azul, voltamos para um estado supercondutor. E esse estado, este cruzamento agora, isto só existe para o sistema quando decresce o campo. Cruzando, estamos em uma fase supercondutora, pero muito importante, nesta região, o supercondutor tem um comportador intermédio, é um supercondutor tipo 1 intermédio e, además, é um supercondutor intermédio paramagnético, que podemos observar via as curvas de magnetização. Temos saídas de campo de vórtex e a magnetização tem um comportamento paramagnético. Assim, podemos classificar este material nesta região como um material intermédio, tipo 1 intermédio paramagnético. Se analisarmos a mesma coisa nesta região, fixamos, por exemplo, o valor de campo de constante Ginzburg-Landau 0,30. E crescendo, nada, esta parte não existe ainda, crescendo o campo magnético, quando cruzamos a linha roja, passamos da parte supercondutora para a região normal. Muito bem. Agora, quando decrescemos o campo magnético, nada acontece quando cruzamos a linha roja, pero quando cruzamos a linha azul, há uma transição de fase. Passamos de um estado normal para um estado intermédio, um tipo 1 intermédio, e agora temos uma fase entre os valores de capas de constante Ginzburg-Landau, capa C1 e capa C2. Dentro desta região, o supercondutor é classificado como tipo 1 intermédio, tipo 1 diamagnético. Assim, temos entre
KC1 e KC2, uma nova fase de supercondutores intermédio. Isto é, temos os supercondutores tipo 1 intermédio diamagnético e os supercondutores intermédio paramagnético. Muito bem. E temos abaixo do valor de campo HC1 outro comportamento. Na verdade, esta fase é dividida em duas fases: a fase do supercondutor intermédio e a fase do supercondutor genuíno. A fase intermédia é dividida em paramagnética e diamagnética. Agora, se temos uma transição de fase aqui, quando estamos no estado normal e decrescemos o campo, passamos do estado normal para um estado supercondutor tipo 1 genuíno, que é isto, é quando todo o campo magnético é expulsado do cilindro e, como tinha mostrado, é formado um vórtice gigante e este vórtice gigante é expulsado do centro do cilindro. E assim, para valores abaixo de KC1, temos uma transição de fase normal supercondutor tipo 1 genuíno. E é exatamente aqui, nessa transição da parte normal para genuíno, que aparece o spike state. Eu vou tentar agora. Então, para concluir esta primeira parte, está terminando já o seminário, pero é exatamente nesta parte que nós vamos mirar e observar a existência desse estado de pico. E agora eu vou mostrar para vocês uma simulação de como é o estado de pico. Bueno, para recordar, temos um cilindro, o campo aplicado ao longo do erro de simetria, é um cilindro mesoscópico de raio 6 Xi, que é na fase de 23 lambda. A constante de Gibbs-Bourg-Landau para esta simulação é 0,26. E temos um campo aplicado, o campo que destrói, o campo que ocorre na transição do estado normal para o spike state é 0,24 Hc. A cor roja significa que o parâmetro de Ode é máximo, temos total supercondutividade, e a cor azul, podemos ver aqui, é o estado normal. E vou começar a simulação. Começamos assim, decrescendo o campo magnético, até chegarmos a este valor. O valor do campo magnético está fixado, não está cambiando o campo magnético. Somente o que está cambiando agora é o tempo. Estamos calculando, verificando o que ocorre com o campo magnético dentro do cilindro supercondutor quando está aplicado, somente decrescendo o campo. Pero agora está fixado em o valor 0,64. Muito bem. Estamos só em todo o interior do cilindro, temos campo magnético. E, de repente, agora, vemos que aí é o surgimento de supercondutividade em la borda do cilindro, e todo o campo que estava dentro do cilindro, agora é confinado, formando assim um vórtice gigante, gigante, em o centro do supercondutor. Este processo é um processo metaestável. O que vai acontecer? Eu tenho a criação desse vórtice, e para esse mesmo campo, esse vórtice gigante vai ser destruído. Assim, estamos mostrando a criação do vórtice gigante. Eu vou aumentar um pouquinho a velocidade desse filme, porque o tempo está terminando. E temos aqui as primeiras saídas de burbujas de vórtice em um supercondutor tipo 1. Isso é muito importante. O supercondutor tipo 1 também tem a propriedade. Bueno, mira, abaixo deste cilindro, temos a primeira saída de la primeira burbuja de vórtice.
Este borde evoca a acomodação e a parte outra sair lida pela parte de cima. E este processo vai acontecer por muito tempo. Na verdade, é o processo de destruição, de criação e destruição deste vórtice gigante, isto é, essa transição metaestável, esse estado metaestável, acontece para o tempo de vida desse estado é 36 mil tau. Eu vou explicar mais adiante o que é isso. Pero 36 mil passos de tempo. Eu dividi esses 36 mil tempo em ventanas de tempo de 20 unidades, 2.000 unidades. Pode ver aqui, está em pequeno, pero vosotros podem mirar aqui. Ó. Temos uma ventana de tempo de 20 mil passos. Eu mostro somente a primeira ventana e a última. A última ventana, podemos observar que este vórtice gigante permitiu a salida de várias borbulhas de vórtices e temos agora somente uma pequena borbulha aqui, um pequeno vórtice gigante, e também vai permitir a salida de outros vórtices, até chegarmos somente um vórtice isolado e também vai ser expulsado do cilindro. Vamos ver. Este o tempo está terminando, pero eu vou manter a velocidade original do sistema da simulação. Muito bem, você pode mira, há uma deformação deste vórtice gigante caminhando para a superfície do vórtice, buscando a expulsão de mais uma borbulha de vórtice. Está aí. Bueno. Ok. Pode observar que a maioria do sistema já se encontra em estado Masner. Somente esta região não é supercondutora. Um pouquinho adelante, vamos cambiar isso. Mira, o vórtice caminha para a borbulha e vamos ter a salida de outra, de um pequeno vórtice gigante chamado de borbulhas de vórtice. Bueno, sai e temos agora mais uma borbulha. Eu vou tentar aumentar um pouquinho aqui a velocidade. Mais uma. Mais uma, e temos agora somente um vórtice, um single vórtice, e esse também é expulsado. Muito bem, temos assim o processo que temos. Começamos o processo em estado Masner, desculpa, perdão, começamos o processo decrescendo o campo, e temos todo o cilindro supercondutor em estado normal. Pero vemos que foi expulsada muitas borbulhas de vórtice até chegarmos ao estado Masner final. Isto tudo para um campo decrescendo o campo, pero quando chegamos até o campo crítico HC', neste caso 0,64 campo crítico HC, temos um processo metaestável, que todo o campo magnético dentro do cilindro supercondutor cria confinado em um vórtice gigante, e todo este vórtice gigante começa a sua deformação, expulsando borbulhas de vórtice, até que chegamos ao estado Masner, como podemos ver nesta simulação. Bueno, é somente são snapshots da primeira ventana e snapshots da última ventana. Muito bem. Conseguimos agora finalmente. Eu penso que é a última ou penúltima transparência.
Estimamos o tempo de vida desse estado metastável, calculamos assim o tempo de vida do spike state para o caso de alumínio. Como tinha falado, o tempo computacional é 36 mil tau, onde tau é a unidade de tempo da teoria de Ginzburg-Landau, dependente do tempo. E isto não é tempo computacional, mira, não é tempo computacional, tempo de evolução da solução que vem da solução da TDDL. Isto não depende da máquina, sim, depende do processo. E isto é a unidade da teoria de Ginzburg-Landau. E também temos aqui quem é esse camarada. Este é o primeiro resultado que temos do tempo. A unidade é dada por o comprimento de coerência quadrado dividido pelo coeficiente de difusão. E o comprimento de difusão do material é definido por 1 sobre a constante de Ginzburg-Landau ao quadrado por sigma, que é a condutividade elétrica do material, e mi, a permeabilidade magnética. Bueno, conhecendo que o comprimento de coerência do alumínio, estamos estimando o tempo de vida do estado spike para o alumínio. O comprimento de coerência do alumínio está muito bem definido em la literatura científica, é 1.600 nanômetros. O comprimento de penetração de onda é 16 nanômetros. Assim, a constante de acoplamento, a constante de Ginzburg-Landau, 0.0.1, o que pertence à região de que há a transição normal supercondutor tipo 1 genuíno. Deste modo, fazendo as calculações e tomando em conta que a resistividade do alumínio é 10 elevado a menos 9, e o coeficiente de difusão assim é para o alumínio é 1.17, tal 2.9 elevado picosegundos. Bueno, depois desses cálculos, viemos para cá e multiplicamos por 36.000, temos o valor de, na verdade, finalmente temos o tempo de vida desse estado metastável. Esse tempo conseguimos assim determinar o tempo de vida do spike state para o caso de um cilindro de dimensão muito grande, mas com uma seção de reta de rádio 6C, e temos que o tempo de vida desse processo metastável chamado spike state é 78 nanosegundos. Bueno, esta é uma previsão, esta é uma coisa muito nova e foi publicado este ano, e nós agora estamos esperando e motivando os amigos experimentais que têm capacidade para verificar nosso achado científico. Bom, em conclusão, sistemas supercondutores mesoscópicos têm diferente comportamento para diferentes valores da constante de Ginzburg-Landau. Apresentamos o estado que é um estado genuíno, um estado intermédio diamagnético e um estado intermédio paramagnético. Bueno, isto está em acordo com a visão e um pouco mais, mostra muito, um pouquinho mais que fora proposto por De Jenis Tinkerham. Somente tomando em conta a transição de supercondutor mesoscópicos, para o caso proposto por De Jenis Tinkerham. Mas é uma coisa muito nova. E também achado científico muito importante, que é o surgimento do spike state. O
Os Spike State, como acabou de mostrar, é um estado metaestable, a criação de um vórtice gigante e a transição desse estado para o estado supercondutor genuíno. E estimamos, para este caso, para o caso do alumínio, um tempo na escala nanosegundos. Graças. Muito graças. Muito obrigado por la espléndida charla, palestra, profesor Isaías Gonzaga de Oliveira. Bien, agradecer al el CONCITEC, ahora ProCiencia, gracias al proyecto 018-2020, Fundecit, CONCITEC, San Marcos, Banco Mundial, por el financiamiento, por el proyecto de placas superconductoras de IPCO. Ahora, antes de dar las palabras a los panelistas para las preguntas, indicar al público en general que puede también hacer sus preguntas mediante las redes sociales del Facebook y YouTube de la Universidad, en la Facultad de Ciencias Físicas de la Universidad de San Marcos y de la página web de la Universidad Nacional de Barranca, que también la Universidad Nacional de Barranca es una entidad asociada a este proyecto. Bien, antes de comenzar la ronda de preguntas, quería dar también muy brevemente los saludos al próximo palestrante. El próximo palestrante para el otro sábado es el profesor David Ladines Telles de la Universidad Nacional de Colombia, quien en estos momentos está en línea. Para darle simplemente unos saludos. David, ¿te encuentras? Activa tu micrófono. Sí, me escuchan. Estoy aquí atento, observando la presentación del profesor Isaías. Buenos días. Buenos días, David. Bien, David, el próximo sábado es el próximo palestrante. Él es profesor de la Universidad Nacional de Colombia. Él va a dar una charla la próxima semana sobre películas sobre láminas y películas y lo que es cintas superconductoras de IPCO. En fin, pronto se va a dar la propaganda de su palestra durante la semana en las redes sociales de la Universidad Nacional Mayor de San Marcos, la Facultad de Ciencias Físicas, y también de la Universidad Nacional de Barranca. Perfecto. Gracias, David, para que se comprometa para el próximo sábado darnos su palestra. Perfecto. Pasamos a la ronda de preguntas. La lámina número 13, Isaías. Deixa eu voltar acá. En la lámina número 13, y ahí, la lámina número 13, esos datos son teóricos, ¿cierto? O sea, ha simulado eso. Sí, esos datos son teóricos numéricos. Ahora, es datos superconductor tipo 1. ¿Vosé ha comparado con datos experimentales? Si se fitea y las líneas salen casi igual. Sí, en verdad, teníamos pocos datos experimentales para hacer la comparación, pero las curvas de magnetización para sistemas mesoscópicos, tenemos algunas y sabíamos el comportamiento. En la charla del último sábado, nosotros podemos ver que este comportamiento crece para los superconductores tipo 2 y tenías las quedas en la curva de magnetización hasta llegarmos al campo crítico superior. Para los experimentos para superconductores en la escala mesoscópica, teníamos muchos datos, pero solamente para el proceso de crecimiento del campo magnético. No, y tenemos muy pocos tenemos muy pocos, yo no estoy muy seguro ahora, resultados experimentales
para o processo de decrescimento do campo magnético. Pero como nós outros conhecemos muito bem a teoria e temos confiança, confidência, como posso falar confiança, confidência. Temos muita confiança em que confiança mesmo. Muito bem, graças. Temos tudo que temos calculado está para o processo de crescimento está em acordância com os poucos, pero existem dados experimentais de alguns grupos em Europa, Japão. Desse modo, as curvas nos permitem, a acordância para os processos de crescimento nos mostra que podemos estar confiantes que para o processo também de decrescimento de campo magnético estão dando resultados buenos. Ok, ese es para sistemas mesoscópicos y para filmes finos, por ejemplo, de IPCO ya sería tipo 2. Es más difícil, más complicado, ¿no? La simulación. No, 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 no. En la palestra de la última semana también tenemos estudiado, mostrado para... Sí, tenemos mostrado que es posible estudiar el filme finos para tanto para supercondutores. En aquella charla yo hablé sobre tipo 2 y tenemos el mismo comportamiento. Na verdade, para sistemas tipo 2 es que tenemos más datos experimentales. Pero tenemos datos experimentales solamente, pero no solamente. Tenemos para tipo 2 e tipo 1, pero para crescimento do campo crítico. Não temos para crescimento de campo aplicado. Não temos dados experimentais para decrescimento. Pero eu estou muito seguro que a professora Grigorieva de Manchester consegue fazer o decrescimento do vórtice de campo magnético para sistema mesoscópico, porque não sei se está aí, se te recordas, ela consegue aprisionar poucas quantidades de vórtex em supercondutores muito pequenos. Eu tinha mostrado uma transparência que ela consegue botar quedar um vórtex, dois vórtex, três vórtex em pequenos discos submesoscópicos. Este é um processo que não é alcançado pelo crescimento de campo magnético, pelo sim pelo decrescimento de campo magnético. Desse modo, ela tinha certamente ela tinha expulsado vórtex, pelo a ideia da professora era a outra. Ela pode ela pode fazer isso, pero tampouco isto, na verdade, outros grupos podem fazer esta coisa, este experimento, crescendo e decrescendo. Eu penso que é fácil, pero eu sou teórico. Ok, muito obrigado. Debido a la premura de tiempo, vamos a hacer solamente una ronda de preguntas, ok? Pasamos a las preguntas de Henry Sánchez. Henry, preguntas. Gracias, Luis. Agradecer al profesor Isaías por su palestra. Tenía una consulta respecto a las transiciones que usted comentaba de tipo 1, tipo 2. Mostró una lista y una de ellas era transiciones por geometría. ¿Estas transiciones por geometría son válidas para todos los materiales superconductores o depende de sus valores de capa de Gismore-Landau? No, no, no. Para todos los todos los tipos de materiales. Porque, na verdad, o que define el material es el valor de capa, ¿sí? Que es definido por el valor lambda sobre psi, comprimento de onda y comprimento de coherencia. Esto es el valor límite entre o supercondutor tipo 1 e tipo 2. Pero quando nós outros estamos estudando material que tem dimensões não infinitas, a borda do supercondutor
hace importantes contribuciones para la para el sistema, tenemos que tener en cuenta esta dimensión de y así porque por ejemplo en las simulaciones que tenía mostrado, yo estoy mostrando un cilindro muy grande y solamente estudiando una parte, una sección de recta dentro del superconductor. Para, pero si tenía un superconductor donde la dimensión, la altura del cilindro es comparada con el valor del radio de la sección recta del cilindro, tengo que cambiar la definición del comprimiento de penetración del hondo. Esto puede ser encontrado en la literatura y es definido de esta manera. Así, este valor, capa, es ahora, tiene ese comportamiento. El material es el mismo. Por ejemplo, si este tipo 1 podría ser aluminio, pero si bajamos ese tamaño de ese cilindro, pasamos para ver ese superconductor que aluminio, que es un superconductor tipo 1 para grandes cilindros, ahora es un superconductor compuesto de material aluminio, pero ahora es un tipo 2. Y esa transición de tipo 1 para tipo 2 no es debido a las propiedades del material, como lambda y xi, pero ahora es un factor geométrico. Gracias, profesor. Ok, bien. Ahora pregunta de la representante de la Universidad Nacional de Barranca, la profesora María Asunción González Esqueche. Recordá que la Universidad de Barranca es una universidad asociada a este proyecto que está siendo financiado por el CONCITEC a través de proyectos integrales 0.18 2020. Fondecit, San Marcos, Banco Mundial, agradeciendo también este financiamiento. Ok, profesora María González Esqueche, de la Universidad Barranca. Gracias, doctor Luis. Profesor Isaías, y justo en esta parte cuando le hizo la consulta Henry, con respecto a la impureza, ¿qué sucediese si el material no fuera puro totalmente, ¿no? Si tuviera una ligera impureza. Con sí. Respecto a lo que es en el tipo 1, la superconductividad de tipo 1 y de tipo 2, ¿qué tanto alteraría, profesor Isaías? Sí, yo no tenía hablado aquí porque también es una manera de modificar. Cuando nosotros introducimos impureza en el material superconductor, nosotros estamos así decreciendo el valor del comprimiento de coherencia. De este modo, tenemos también aquí, yo pienso que puede ver la definición de la constante de Ginzburg-Landau. El comprimiento de coherencia en este caso es cuando introducimos impurezas en material, nosotros disminuimos el valor del comprimiento de coherencia. De este modo, podemos cambiar el material tipo 2 para tipo 1 pela introdução ou subtração de impurezas em material. Isto é um efeito que é sido por experimentais para cambiar também um material de tipo 1 para tipo 2, pela introdução de impurezas em material. Ok, muito obrigado. Muito obrigado. Obrigado, professor. Obrigado. Muy bien, ahora pasamos a las preguntas de Ángel Bustamante. Ángel Bustamante, ¿se encuentra? Sí. Isaías, ¿podrías mostrar la lámina donde está las dos regiones de donde usted coloca el pico? No sé qué nombre tiene el nombre del pico. ¿Puede mostrar esa lámina, las tres regiones? Y dice, el pico no sé cuánto. Es estado spike, ya. De lo que ya vos se mostró, se deduce que todo el proceso conduce a un tiempo de 10 a la menos
79 nanosegundos. ¿No es cierto? Sí, sí, sí. O 78, 79 nanosegundos. Entonces, la pregunta es para la cuestión experimental, ¿no? Entonces, es un proceso demasiado rápido, digamos así, ¿no? O sea, para las condiciones experimentales, tratar de calcular, o sea, todo el proceso es nanosegundo, pero usted tiene de ahí a parcela que divide la primera región de las dos, de la segunda, donde tiene ya dos paramagnéticos y diamagnéticos, sería pues un tiempo de medida de algo que es casi instantáneo, ¿no? Más que instantáneo. Sí, sí, claro. Es muy pequeño. Ese tiempo es claro. Muy pequeño. Pero yo voy a mostrar para vosotros otros estados metaestables en superconductores y están muy conocidos ahora en la literatura, en la comunidad de superconductores. Por ejemplo, nosotros no tenemos, spike state es ahora un nuevo estado que también es metaestable, pero nosotros tenemos, por ejemplo, sleep fases de sleeps, phase sleeps, weak links y fast words. Isto é, nós temos aqui três exemplos que de estados metaestável que também ocorrem em condições de tempo muito pequena e são é possível medir a ser as observações e tenho aqui por exemplo weak links que é da ordem o tempo característico é da ordem de 100 nanômetros 100 nanosegundos, desculpa. E também temos aqui vórtex, penetração de vórtex muito rápidos, chamados fast vórtex, que são em la escala maior, na ordem de 10 a menos, na ordem mil vezes mais rápido. Eu penso que não estou muito seguro agora, mas na ordem de, na escala de femtosegundos, isto é, 10 elevado a menos 12 segundos. Assim, você tem razão, é um tempo muito curto, mas temos outros... Saías, na verdade, estamos no tempo de el efeito Josephson. ¿Te das cuenta? Porque si tenemos que la energía del vórtice está cuantizado y generalmente es como 10 a la menos 10, el squid, ¿no? El sensor squid es de ese orden, ¿no? Tendríamos que tener un equipamiento que permita hacer eso ya con un excelente squid, porque ya estamos en el tiempo de 10 a la menos 10, 10 a la menos 12. Sí, se ve interesante esta información. Gracias. Ángel, nessas duas referências que estão nessa transparência, pode-se encontrar melhor explicação e como esses grupos conseguem fazer as medições. As medidas, sim. Sí. As medidas. Sim, sí, porque estou vendo que é nióbio e o outro é chumbo. Claro. Sí. O sea, son metales que tienen un comportamiento apropiado para la investigación, digamos, ¿no? Tienen un buen comportamiento para el proceso de superconductividad, todo ese, esas tres, esos dos regímenes que vos ve el pico de speak, no sé cuánto. Muy bien, gracias. Gracias. Ok, obrigado. Muy bien, ahora pregunta de... panelista Juan Carlos González González, JC. Gracias, Luis. Profesor Isaías, muchas gracias por su palestra, ha sido siempre excelente. Aunque estamos con el tiempo corto, la primera pregunta que yo haría es, creo que es la lámina número 20, en la cual está, ¿no?, los estados. Es simplemente, esas fronteras son, entiendo yo, como en este caso, son finas. ¿O usted cree que cuando se haga ya la parte experimental, esas fronteras de tipo 1 genuino, fase diamagnética o fase paramagnética,
¿Esas fronteras son finas o son o pueden ampliarse un poco más, ¿no? Eso es, digamos, lo primero. Y lo segundo es, digamos, las aplicaciones, si es que viene un poco, ¿no?, a futuro, las aplicaciones del estado Spike. Gracias, profesor. Muy bien. Na verdade, eu vou começar por la segunda. As aplicações do estado Paz, né? Spike, sorry. Perdão. As aplicações do estado de pico, ou chamado Spike State, é uma coisa que eu não estou muito seguro que podemos... A primeira coisa que temos que fazer é motivar nossos amigos experimentais para tentar determinar, observar, medir, fazer medições e comprovar esta descoberta teórico experimental. Uma vez que conhecemos que os colegas experimentais conseguem estas medições, daí também podem ter novas outras ideias para o que se está processando. Pero, na verdade, eu estou fazendo física básica, está estudando o comportamento delas, buscando entender a rica transição de fase em um supercondutor tipo 1, que não é uma transição, por exemplo, isso não acontece para supercondutores de dimensões grandes, supercondutores volumétricos. Pero nós outros podemos ver que esse diagrama de fase HK é uma coisa muito rica e tem muitas coisas para estudar. Assim, a aplicação, eu não penso agora. Sim? E a primeira pergunta, eu não me recordo. Era sobre las fronteras. Si las fronteras eran finas, ¿no? En la fase diamagnética, fase paramagnética. ¿Las fronteras son finas o tienen un ancho? No sé. Muy bien. Es una buena pregunta porque yo determiné esta fase capa C1 en capa C2. Pero aquí tenemos que hacer una... várias medições, vários cálculos numéricos, diminuindo o valor de campo para ver se temos uma região que coabita alguma coisa aqui. Isto parece... a construção do diagrama de fase é igual ao mapa mundi do começo da civilização. Começamos com uma coisa muito rústica, e depois, com o desenvolvimento científico, vamos crescendo, conhecendo melhor o mapa. Agora temos somente isso, mas temos muita coisa a fazer para melhorar este diagrama de fase. Muito obrigado, muitas graças. Bem, agora passamos... si es que el invitado David Landinés tiene alguna pregunta. David, ¿tienes alguna pregunta? No, solamente agradecer al profesor Isaías por tan excelente exposición. Felicitaciones. Gracias. Aprendí mucho en el día de hoy. Gracias. Luis, Luis, diga. Aprovechando esa lámina, Isaías, vosé dando una rápida oleada. Você vê que para em cada ponto onde você coloca intermediate type 1 e na outra, parece que se você toma a derivada de essa curva azul, você vai ter aí as transições de fase mais de outra forma, não? Tem aí algo que curva, o outro também que curva hacia abaixo, mais que o outro. En la línea KC2, en la línea KC1. Si usted ve olea, tenga ahí derivadas. No. Yo pienso que solamente tenemos que hacer mucho más valores para constante, para más valores de capa
Por exemplo, aqui eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 valores de capa e construir esta linha. Pero importante aqui é que o valor do campo HC3 linha é sempre abaixo do valor do campo HC linha. Isto está em acordo com a previsão de Tikehau. Pero em nenhum artigo é previsto estas duas fases do supercondutor intermédio 1 diamagnético e paramagnético. Esta é a primeira vez que nós estamos observando esse comportamento. E se em termos de derivação, eu não estou seguro. Se solamente temos que fazer mais valores de campo e temos uma coisa mais suave, talvez, e temos. Pero o mais importante é que, para valores de capa muito próximo ao valor HC6 e mais adiante, capa igual a 0,7, que é a transição do tipo 1 para o tipo 2, isto deve ser um ponto em diagrama de fase. Aqui temos uma diferença muito pequena, decrescendo o valor de capa, temos uma diferença entre HC6' e HC3 aumentando. Aumenta essa diferença de campo crítico, essa diferença de valores de campo crítico está crescendo para o decréscimo, quando decrescemos, quando caminhamos para valores muito baixos da constante de Gibbs-Landau. Assim, a diferença de campo crítico aumenta para valores de campo muito pequenos e diminui para valores de campo muito grandes, o que é uma coisa que está em acordo nesse limite, quando temos que chegar para um valor de capa, para um valor de campo, valor de constante de 0,7, temos que ter exatamente o mesmo valor. Eu não ai calculado isto, pero eu penso que isto é um passo que temos que fazer em um próximo trabalho. Ok, gracias. Gracias, Isaías. Bien, entonces ahora vamos a pasar las preguntas del público rápidamente. Melvin, Godoy, Rodolfo, ¿tienen preguntas del público? Pásenlo, por favor. Muy buenos días con todos en general. Diga. Muy buenos días. En sí, las preguntas del público no hay ninguna interacción. No hay preguntas del público. Solo Bien. hay agradecimientos y saludos para el doctor Isaías de Oliveira. Bien, aprovechamos entonces para indicar al público que este proyecto viene siendo financiado por el CONCYTEC a través del proyecto 018 2020, Fondesit, Universidad de San Marcos, Banco Mundial. Bien, el CONCYTEC ahora es Prociencia. Bien, los agradecimientos del caso. Además, también recordar al público que la próxima semana, el próximo sábado, mismo horario, vamos a tener la charla del profesor David Landines Téllez, de la Universidad Nacional, profesor de la Universidad Nacional de Colombia, que nos va a hablar sobre cintas superconductoras de IPCO. Bien, entonces, muy agradecidos a todos, muchas gracias, muy obrigado al palestrante. Profesor Isaías Gonzaga de Oliveira, de la Universidad Federal Rural de Río de Janeiro, y muy agradecidos a toda la comunidad de la Facultad de Ciencias Físicas de la Universidad Nacional Mayor de San Marcos, y también a la entidad asociada, la Universidad Nacional de Barranca, que es la entidad asociada a este proyecto y participa a través de su vicepresidencia de investigación y la profesora María González Sketch. Ok, muchas gracias. Entonces ya podemos cortar la transmisión en línea y saludos a todos. Muito obrigado. Muito obrigada. Gracias.